E aí pessoal, Box League aqui para começar a segunda e última parte das minhas cartinhas piratas de Pokémon. Como eu falei na primeira parte, eu nunca tive muitas cartas de Pokémon piratas. Essa aqui eu comprei muitos na época na escola de um amigo meu. Vendia bem baratinho, acho que na época era 5 centavos, um negócio assim. Por que não? Vou começar aqui com o Charmander. Bonitinho, né? Clássico demais. A parte de trás é a mesma arte, né, dessa coleção. Pineco, lembrando que eu não sei se os nomes aqui estão corretos, né? Pelo menos essa versão americanizada dos Pokémons. Flareon. Raikou X. Essa carta aqui já percebem que é de uma coleção diferente. O Pokémon tá num formato 3D, né? E a arte aqui atrás. Tem algum filme Pokémon aí. Scizor. É Scizor, sei lá. Aipon. Tylo. Shuckle, Vulpix, legal, né? O Vulpix aqui, massa. Barbosh, lá, espécie de peixe, né? Kingler. Esse aí, Golding é um peixe aqui com cara de sono. Electivire. Magcargo, eu me lembro desse bicho aqui. Orcia. Colou aqui, né, com o problema que teve na época, que algumas cartas colaram e aconteceu isso. Pupitar, deixa eu ver, essa coleção aqui é diferente, atrás da carta como é. Brilon, isso aqui também é diferente, ó, tem um arte com filme aqui, sei lá, em japonês aqui. Primeap, não sei se tá certo esse nome. Duskull, a arte aqui atrás. Carvanha, Brelon, Yamega, Aerodactyl, Masquarin, Regigigas. Esse Pokémon aqui é lendário, né? Mas esse nome dele aqui tá muito doido, olha a parte de trás. Cara, acho que deve estar errado esse nome, não é possível. Bargoon, Glicar, que foi muito fã de Pokémon, comenta aí se esse nome confere. Dewgong, Linoone, o Saring, Hopip, Sfell, Toxic e Magikarp. Esse aqui com certeza eu lembro muito bem do nome. Mas os outros eu tô achando bem esquisito, viu? Focando aqui como é essa arte que tem aqui atrás. Ah, então vamos lá pro restinho aqui que tem, né? Horcrow. Não lembro. Zigzagoon. Clamperl. Sei lá, uma ostra. Não, ostra não. Uma pérola. Swinub. Mudkip, Pelipe, é tipo um, sei lá, que esse bicho fica perto do mar lá. Kadabra, poxa, agora aqui tem moral, cara. Kadabra, lembro muito bem. Funfy, aqui atrás tem esses Pokémon muito doido aqui, Megazord. Vulpix, né? Lembro de ter mostrado isso aqui no vídeo anterior. Não estou enganado. Hot Hold. Esse Pokémon bolado aqui atrás. Não lembro o nome desse bicho. Golem. Chupet. Slaking. Hanteio. Spoink. Kyogre. Ariados. Ho-Oh, ó, esse aqui, lendáriozão do início do Pokémon, massa. Weavile. Que é a evolução do Meowth, se eu tô enganado ou tô ficando louco? Quagsire. Lá, traz aqui. Acho que eu estou ficando louco, tenho certeza. Ledian. Beldum. Cloyster. Pior que esse nome aqui, acho que, sei lá, velho, acho que tá errado, não é possível, tá muito estranho. Ou tô um inglês, sei lá. Slugman.
Scyther? Scyther? É, realmente esse nome aqui tá achando estranho. Electric, Spinarak, Rhydon, Mightyena, Mightyena, tipo hiena, né? Wooper, Lapras, ó, legal, Lapras. Lembro muito bem. Slugman, Whirlpool, Whirlpool, Wingull, tem um cachorrinho, é Pochiena. Ah, aquela hiena que eu falei, era a forma dela antes, né? Que Tirogue, Treecle, Eevee, ah, legal, Eevee aqui, classicona, né? Abra, poxa, que legal, cara. Aqui sim que eu gosto desses Pokémon que eu lembro. É, Bellossom e um Vulpix no final, né? Repetido. E é isso aí, pessoal. Infelizmente, acabou minhas cartas de Pokémon, só tenho essas minhas, segunda parte, parte final. Deixa o like, inscreva no canal, é isso aí. Valeu!